Neste universo, o Omnitrix não era um artefato que transformava os usuários na versão mais forte de cada alienígena, mas na mais selvagem, dotando-os de uma aparência grotesca e monstruosa. O usuário não é capaz de controlar seu corpo ou suas ações. Ele simplesmente segue os seus instintos. Ele pode pensar, mas não controlar o seu corpo. Neste universo paralelo, Azimuth, consumido por ódio por outras raças, criou o Omnitrix com a intenção de escravizar alienígenas. No entanto, o dispositivo era um protótipo instável, falho e imprevisível, representando uma ameaça potencialmente catastrófica para todas as raças extraterrestres. O artefato não permitia que Ben se transformasse quando quisesse, mas sim quando o relógio detectava uma ameaça. O processo de transformação era um tormento infernal para Ben, pois ao se transformar, seu corpo passava por uma mutação grotesca. Sua pele se desprendia, seus ossos quebravam e seus órgãos explodiam. Isso acontecia cada vez que ele se transformava. Um dia, o Omnitrix detectou Gwen como uma ameaça. Ben se transformou e a atacou violentamente. Gwen estava indefesa. O Ben, mesmo presenciando tudo, não tinha controle sobre suas ações, sendo um mero espectador de sua própria selvageria. Ben? Isso é você? Depois disso, Ben sentiu a presença de seu vô Max e se transformou no XLR-8. Contudo, ele mata brutalmente seu vô correndo 700 km por hora e atravessando ele. Neste universo, Vilgax e Tetrax são uma espécie de policiais que buscavam a paz no universo e, ao descobrirem o plano de Azimuth e a criação do Omnitrix, decidiram detê-lo. No entanto, ao chegarem ao planeta, encontraram apenas um corpo de Azimuth e uma mensagem. Se eu não conseguir causar a dor, outra pessoa causará por mim. Surpreendentemente, Vilgax e Tetrax não conseguiram encontrar o Omnitrix em nenhum lugar. Um dos maiores desejos de Azimuth era causar a destruição a qualquer outra raça alienígena. Incapaz de realizá-lo diretamente, ele enviou o Omnitrix a um planeta onde habitava uma raça frágil, que se corromperia facilmente com um poder como o Omnitrix. Esse planeta era a Terra. Militares da Terra tentaram deter o Ben, mas suas armas foram inúteis. O Omnitrix detectou a ameaça e transformou o Ben em uma entidade poderosa. O Omnitrix transformou o Ben em uma entidade de poder inimaginável, um ser destinado a destruir toda a vida. Ben perdeu sua humanidade e se consumiu pelo poder. Agora, ele só tinha um objetivo: destruir sua própria realidade e as demais. Quem eu sou? Whoa.